Barulho na carroceria da S10 LTZ 2014. Para trocar o amortecedor é barbada. Uma porca 18. Uma porca 18. O outro lado a mesma coisa. Porca 18. Porca 18. Só que tem um barulho que fica tuc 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 na carroceria. Só que até descobrir, aí eu fui a fundo e descobri que é as buchas do amortecedor. O amortecedor tá bom, mas as buchas estão ruins. Existe como trocar as buchas, mas eu preferi botar 2 amortecedores novos.